Come figli. Perché no? Non sto affin. Você quer de mim? Você sabe muito bem o que eu quero. Vida é complicada. Eu queria ter resposta para tudo. Você é novo ainda. Tem muito que perguntar, muito que aprender. Só posso dizer que quando você for adulto, você vai entender tudo, vai ter resposta para todas as coisas. Tô cansada de ouvir essa conversa. Padre, as coisas vão ser sempre assim? Nem sempre é tudo do jeito que a gente quer. Mas será que o que eu quero é muito difícil assim? Só queria conhecer meu pai. E minha mãe só fala pra eu esquecer. Mas não tem como esquecer. A única coisa que eu sei dele é que ele era artesão. Ele deixou isso aqui pra mim. Guarda isso. Eu também gostaria que as coisas fossem mais simples. Mas é isso. Na vida, nem tudo é do jeito que a gente quer. Tem muita coisa que a gente só descobre lá na frente. Você é muito jovem. Tem muita coisa para viver na vida. Hã? Por que se preocupar com isso agora? Não tá na hora do jogo? Você sabe a falta que você faz pro time, né? Sei. Cansei de te ver jogando. Vai jogar. Tchau. Tchau.
Eu já tomei minha decisão. Eu sei que vai ser difícil para nós dois, mas não tem outro jeito. Tudo começou errado, a gente pode começar a fazer a coisa certa a partir de agora. Não! Não! Podemos dar um jeito. Vamos pensar juntos, sempre tem uma saída. Sim, a saída é essa. Se a gente continuar com isso, nós vamos ser alvo de falação na cidade. Nós vamos viver em pecado, você me entende? Mas o amor é coisa que não tem controle. Nós nos apaixonamos. Foi assim que Deus quis. Não podemos ficar juntos. Imagina quando os nossos pais e toda a família descobrirem.